Apresentamos Conan o Bárbaro em A Sorte Favorece os Bravos. Conto escrito por Will Lucena. Conan jamais foi um homem de acreditar em destino. Para ele, o acaso é apenas um capricho dos fracos que buscam sentido em suas derrotas. E ainda assim, algo além de sua compreensão o conduziu até aquele lugar sombrio. Nas profundezas de Shadizar, cidade de mil intrigas e traições, ele se encontrava sentado a uma mesa de apostas, cercado por rostos ávidos e traiçoeiros. Sua presença ali era tão absurda quanto inevitável. Sua sorte havia dado uma guinada quando o mercador que confiara sua vida ao cimério tombou ao seu lado, morto, com o rosto contorcido em agonia. "Malditas coincidências", murmurou Conan, seus olhos azuis faiscando enquanto encarava os chacais ao redor. Conan não era um homem comum. Sua força podia quebrar correntes, e sua astúcia era afiada como a lâmina que descansava ao seu lado. Aqueles tolos que o cercavam jamais poderiam imaginar que, sob o exterior brutal, residia uma mente calculista e perigosa. Para ele, jogos de azar eram coisa de tolos, um espetáculo de fraqueza, onde homens buscavam fortuna em vez de tomá-la à força. A morte do mercador, contudo, o forçou a assumir um papel que detestava: sentar-se à mesa e enfrentar o próprio destino em uma bizarra paródia de bravura. O jogo era chamado Blefe da Serpente, uma mistura de sorte e engano. O objetivo era alcançar a soma de 13, o número da sorte. Passar disso significava falhar, e parar antes era mostrar fraqueza. Mas as cartas eram caprichosas. A serpente devorava valores, o rei as protegia e a bruxa revelava segredos escondidos. Conan observava com frieza o homem à sua frente. Um sujeito de olhar gélido e sorriso cínico, cercado por duas espadachins que pareciam mortais até nos menores gestos. O homem lançou uma risada seca quando venceu a rodada. "Está afundando rápido, bárbaro", zombou, com a ironia cruel de quem já havia condenado muitos. Conan permaneceu calado, os dedos repousando perto da espada, olhos atentos às movimentações ao seu redor. Ele sentia que o ambiente estava mais carregado do que o normal. Era uma noite de perigo. Então, o perfume chegou. Um aroma que invadia os sentidos como o hálito de um predador escondido nas sombras. Em meio ao tumulto, uma mulher de olhos verdes e voz hipnótica surgiu. Sua beleza era inquietante, e cada palavra que saía de seus lábios parecia carregada de encantamento. "Está disposto a deixar sua sorte nas mãos do destino, bárbaro?", perguntou ela, sua voz como um sussurro de tentação. Conan a olhou de cima a baixo, o desdém estampado no rosto. "Não existe destino, mulher." Ela sorriu, mas havia algo mais no brilho de seus olhos. "Os jogos não aceitam ficar nas mãos dele, bárbaro. Talvez, se rogar a dádiva divina, ambos possamos sair daqui vitoriosos esta noite." O cimério estreitou os olhos. Ele não era homem de rogar a coisa alguma. Contudo, naquele covil de traição, até ele sabia que sorte era algo que poucos podiam ignorar. As palavras da mulher conduzem Conan ao centro da sala, onde reluz uma joia colossal, uma esmeralda do tamanho de um punho cerrado, repousando sobre um pedestal de marfim. Sua luz pulsante parece conter algo vivo, dançando dentro dela como uma chama encantada. Era conhecida como a dádiva divina, uma relíquia que atraía aqueles sem esperança, prometendo fortuna aos que ousassem rogar por sua ajuda. Conan a observava com desconfiança. Ele jamais rogara a deuses ou homens, e certamente não o faria por uma pedra. Mas algo na luz hipnotizante da esmeralda capturava seus pensamentos. Um calor estranho percorreu seu corpo, como se a joia tentasse apaziguar sua alma inquieta.
Por um instante fugaz, o bárbaro sentiu-se em paz, uma sensação quase esquecida. Acorde, homem! Rugiu Querul, o mestre do jogo, interrompendo o devaneio de Conan. Minhas serpentes irão devorar suas cartas. Conan ergueu os olhos, os lábios curvando-se em um sorriso desafiador. Tenho 2 reis que esmagarão essas víboras, respondeu o cimério, colocando suas cartas sobre a mesa com uma calma calculada. Querul estreitou os olhos, desafiando o bárbaro. Quero ver seu blefe, homem do norte. Pago uma moeda por sua ousadia. Conan não hesitou. Jogou os reis na mesa, desmontando a jogada de Querul e apagando o sorriso de sua face cínica. Passe as moedas, Querul, disse o cimério, arrastando a pilha crescente de riquezas para o seu lado. Uma após outra, as cartas continuaram a cair sobre a mesa, definindo o destino dos jogadores. O bárbaro jogava com uma habilidade desconcertante, desmontando cada blefe do adversário com a precisão de um guerreiro em batalha. Conan vence mais uma jogada de Querul, anunciou o distribuidor de cartas, fazendo o salão inteiro silenciar. A fortuna crescia ao lado do cimério como um rio inundando a planície. O filho da Ciméria parecia ter jogado aquele jogo toda a vida, mesmo que, para ele, aquilo fosse apenas mais uma arena onde demonstrar sua mente afiada. Querul, por outro lado, estava desmoronando. Suas mãos tremiam enquanto levava os dedos à cabeça, incapaz de esconder sua frustração. Cada rodada era uma humilhação, o público antes ruidoso agora assistindo em silêncio reverente. Finalmente, todas as moedas de Querul estavam nas mãos do bárbaro. A pilha de ouro e prata era um monumento ao talento e à sorte de Conan. Vá embora, homem, ordenou o cimério, com uma firmeza que soava mais como um ultimato do que um conselho. Mas Querul não era homem de aceitar derrotas. Seus olhos arderam com uma chama perigosa, e ele faz um movimento brusco. Aposto toda a minha fortuna, gritou. Mais uma rodada. Tudo ou nada. Conan levantou-se, pronto para deixar aquele covil de víboras. Mas algo nele hesitou. A maldita ganância alcançava a todos, até mesmo um homem como ele. A promessa de uma fortuna inimaginável o mantinha preso àquele lugar. Ele encarou a pilha de riquezas, o brilho do ouro refletindo o dilema em seu rosto. Aquela era a oportunidade de uma vida, um salto para a glória ou para o fracasso absoluto. Então vamos até o fim, murmurou Conan, puxando uma cadeira e sentando-se novamente, seus olhos fixos no adversário. Jogue as cartas, homem, grunhiu Conan, sentindo no mesmo instante que sua sorte o abandonava. A confiança que o embalara até ali dissipou-se como fumaça ao vento quando as cartas caíram à sua frente, revelando o inevitável. Maldição! Rosnou o bárbaro, cerrando os punhos. Tudo isso não passa de uma armadilha. O salão irrompeu em risadas, mas Conan enxergava além das aparências. A partida não era apenas entre 2 homens. Era um teatro de traição, e ele era o alvo. O resultado fora decidido antes mesmo das cartas serem embaralhadas, e agora o vencedor se levantava, proclamando sua vitória com um sorriso de desprezo. Jogou bem, bárbaro, mas sorte não dura para sempre, zombou Querul, ajustando o cinto como se já tivesse vencido uma guerra. Conan o encarou com um olhar frio e perigoso, respondendo apenas: adeus, maldito. No salão abafado e fétido, riquezas trocavam de mãos em um piscar de olhos. Fortunas se erguiam e caíam como castelos de areia. Mas Conan sabia que não havia terminado. Algo ainda pairava no ar. Um perigo ainda por revelar-se. Espere, Cimério, interrompeu o homem que o recebera no lugar, com um tom gélido.
Nosso negócio não acabou. Você tomou o lugar do morto, e agora os problemas dele são seus. Exigimos pagamento agora. Os olhos de Conan brilharam com uma fúria que parecia incendiar o ambiente. Desgraçados! Rugiu. Vocês o envenenaram e agora querem receber por essa traição? A mão de Conan foi até a empunhadura da espada, e seu rosto tornou-se uma máscara de puro aço. Não há mais palavras entre nós, chacais. Vocês receberão o pagamento que merecem, com o fio do meu aço. O salão explodiu em caos. O espaço apertado foi tomado por gritos e aço retinindo, enquanto Conan se movia como um lobo entre ovelhas. Sua lâmina cortava em todas as direções, derrubando os primeiros tolos que ousaram avançar. Recebam seu pagamento, infelizes! Vociferou Conan, enquanto sangue jorrava e corpos tombavam. Os mercenários, desejosos de provar seu valor, correram para a morte. A espada do bárbaro era imparcial. Não distinguia pobres de ricos. Todo aquele que avançava recebia sua sentença. As espadachins de Queru, habilidosas mas imprudentes, atacaram com ferocidade. A primeira foi derrubada por um soco que tirou-lhe o fôlego antes que sua lâmina tocasse o cimério. A segunda encontrou o aço antes que pudesse se aproximar. E então, Queru ficou sozinho, seus olhos arregalados, incapazes de acreditar no que via. O bárbaro avançou, sua espada descrevendo um arco mortal. A lâmina encontrou seu destino, e a cabeça de Queru foi separada do corpo com um golpe implacável. Seu rosto congelou em um último instante de incredulidade, os olhos ainda abertos nos poucos segundos de consciência que restaram. O corpo tombou com um baque surdo, e o salão mergulhou em silêncio, quebrado apenas pela respiração pesada de Conan. Ele ergueu a espada, pingando sangue, e olhou para os poucos sobreviventes que haviam recuado. Algum outro cão deseja cobrar sua dívida? Rugiu o cimério, enquanto os homens recuavam, temendo tornar-se a próxima vítima do bárbaro indomável. Então, 2 dúzias de homens armados contra um único cimério. A injustiça da vida em sua forma mais crua. Conan avançou como uma tempestade de aço e ódio, agarrando um desafortunado que se tornou escudo humano. O bárbaro usou o corpo inerte para bloquear lanças e lâminas, enquanto seus inimigos recuavam por um instante, apavorados pela brutalidade daquele que parecia um deus da morte encarnado. As dançarinas, penduradas nas grades que cercavam o salão, observavam com uma mistura de terror e fascínio. Seus olhos brilhavam ao ver aquele homem que girava com sua espada, dilacerando o caos à sua volta. Por um breve momento, o impossível parecia possível. Mas o espaço era pequeno demais. Este não era um campo aberto onde ele podia se mover como um leão entre os chacais. Se estivéssemos em campo aberto, desgraçados, vocês conheceriam o fim, pensou Conan, enquanto sentia o frio de uma lâmina cortar seu flanco. Malditos! Um erro! Basta um erro! O cimério rugiu de raiva, mas seu corpo traiu sua força. Ele tombou sob o peso dos inimigos, que não perderam tempo. A turba avançou, socos e pontapés caindo sobre ele como uma tempestade de fúria. Mesmo assim, ele não se calou. Vocês são muitos, mas cada um pagará no momento certo. Conseguiu rosnar entre os golpes. Conan foi arrastado como uma presa derrotada. Jogaram-no em uma jaula de metal suja, cercada de ossos e restos apodrecidos. O cheiro de morte era sufocante, mas o olhar de Conan, ardendo como brasa, não se apagou. Tome sua espada, cão!
zombou um dos algozes, jogando a lâmina ao lado do bárbaro. Ela não salvará sua vida, mas talvez nos dê algum entretenimento enquanto você luta contra a fera. Conan pegou a espada e ergueu-se lentamente, ignorando a dor que latejava em suas costelas. Seus olhos varreram o ambiente. Ele estava em um poço de horrores, sob os risos de homens ricos e decadentes que o observavam das sombras acima. Por um instante, o cimério contemplou sua situação. Estaria ali por acaso, ou os deuses brincavam com o destino humano? Ele não acreditava no destino, mas o absurdo daquela cadeia de eventos parecia uma provocação cósmica. Talvez eu nunca saiba a resposta, murmurou, observando os olhos da fera que surgia das trevas, uma criatura tão imensa quanto aterrorizante. O silêncio tomou conta do local. As risadas cessaram, e apenas o som dos passos da besta ecoava na escuridão. Nesse lugar, os fracos não têm vez, rosnou Conan, apertando a espada. Aqui, os homens forjam seu próprio destino. Ele ergueu a lâmina, o aço brilhando com uma luz fantasmagórica. E agora, saberão quem é o filho da Ciméria, aquele que um dia esmagará os tronos da terra sob seus pés. Com um grito de desafio, Conan avançou para enfrentar o desconhecido, sua fúria eclipsando o terror daquele momento. Nem homem, nem fera o ameaçavam na solidão. Com a sua mente, Conan nas estepes, com seus irmãos, os medos do rei, o cimério virá, Turan cairá, e o rei da Quilônia é Conan. Não há rocha, não há peso, há somente paredes que vão e voltam. Conan nas estepes, consegue seus irmãos, os medos do rei, o cimério virá, Turan cairá, e o rei da Quilônia, Conan. É Conan. A faca no peito, as mãos escuras, a tensão quebra como aço. Colunas quebradas entre árvores, tudo segue seu rumo, sob seus pés. Conan nas estepes, coisa de seus irmãos, os medos do rei, o cimério virá, Turan cairá, e o rei da Quilônia é Conan. A faca no peito, as mãos escuras, a tensão quebra como aço. Colunas quebradas entre árvores, tudo segue seu rumo, sob seus pés.